A dupla do André Grande. Ah, pô, não esperava tudo isso não. O Billy, parceiro da Mandy. E o parceiro das xícaras, o Pires. Sem maldade, sempre estão no sorteio da Leste. E hoje estão na grande final. Encosta pra cá. Encosta pra cá. Billy e Pires. Para enfrentá-los, um grande campeão da Batalha da Leste, um estreante. Ai! Mais um dia na Bahia, nego. Ai! O sagaz homem fumaça. Ai! Encosta pra cá. Ai! A Jota e Black Vihete. Mais um dia na Bahia, amigo. Ele criou um hit, família. Esse tinha que ser seu Google. Epa! Mais um dia em São Paulo. Quem começa? Mais um dia na Leste, amigo. Sem maldade, família. Duas coisas. Primeiro, é final. Quem tá sentado aí na mureta, levanta. É Maquicito. Levanta. Não. Vem pra cá, tio. Aê, vocês família. Aí também. Quem puder. Só quem vai começar com tira geral. Aí. Vocês não estão entendendo. Antes de ligar o flash. O parceiro pegou quem com a fleiva. Naquela gravação. Vamos fazer uns stories e marcar a Batalha da Leste. Tá legal. Movimentar daquele jeitão. Movimentar da hora legal. Marcar a Batalha da Leste. Vem geral na mesma fleiva do flash. Levanta o flash pra cima aí. Sem maldade. Agora é final, hein, família. Quem começa esse mapa? Vem com o flash pra cima, vem com o isqueiro pra cima, vem com a luminária pra cima, vem com alguma fonte de luz pra cima. Vem geral com a mão. Pega o vagalume, levanta. Vem, tão pronto. Ei, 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 vamos aí, vamos aí. Quem quer batalha boa, grita o quê? Levanta a mão. Vem geral, família, é a final, vamos naquela energia, energia do flash, energia. Energia. Valendo duas cestas de date com a namorada ou namorado. Eita! Vem geral, família! Levanta, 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 amor! Toma, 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 toma. O beat é um minigame, vim pra te assassinar. Eu sou como um jogo de Atari, já faz tempo, cê não sabe como tá. Só que eu sou o cara que é dono do jogo, por isso agora cê treme. Se a vida é pra ser um mini, hoje eu vou desligar o seu videogame. E cê treme, por isso agora você já tá distante. Você acha que é bom, mas enxerga o medo aqui no seu semblante. Irmão, já perdeu, e eu já sofri assim bastante. Eu passei pelo purgatório, só que eu sou vencedor do inferno de Dante. Videogame eu não tive, qual que é a fita? Eu preferia ir pra rua, andar de skate ou empinar a pipa. Jogar bola lá na minha rua, eu lembro dos meus amiguinhos. A bola vai ser com sua cabeça e seu chinelo virou meu golzinho. Mano, sendo que você tá falando do inferno do Dante. Sendo que lá tem 7ª camada, 3 camadas pra você é importante. E hoje você não passa aqui da primeira. Acho que deu pra entender, 7º portal do Dante. O primeiro inferno eu trombei você. No primeiro inferno você trombou eu, porque eu sou um ser que é possuído. Sou um cara que tinha um demônio por dentro, só que cê tava vendido. No futebol eu era monstro, só que agora cê nunca aqui em brasa. Você jogou, só que tomou 2 gols e depois cê levou sua bola pra casa. Mentira, cê é mal com rima. No futebol eu tomei 2 gols, depois eu fiz 4 e levei tubaína. Os parceiros da esquina,
Aí você vacilão, adivinha, tomei tubaína, cortei o seu bip e tomei seu latão. Tomou meu latão, só que por isso agora cê não tá na trilha. Eu inspirava com lata de Neston e você empinava só com carretilha. Só que agora cê já morreu e agora você vai falhar. Cê ganhou tubaína de mim, se fudeu, nem tenho dinheiro pra pagar. Ixi, falando aqui pro maloqueiro? Então cê tá devendo pra rua inteira, cê vai apanhar, caloteiro. É. Sou MC, o primeiro direito de um homem, não faça promessas que não vai cumprir. Eu faço a promessa, porque eu sempre cumpro. Agora parceiro, no que tive uma chuteira da Umbro. Sabe por que eleva o clima, como eu faço rima. Nunca perdi um contra, monstro da rua de cima. Mas tá perdendo contra de rima, então acho melhor você chamar a plateia da rapa da rua de cima. Que aí a rapaziada vai te dar uma atenção. Adivinha, você perdeu na rima, você perdeu no pipa, no futebol e no balão. Vamos lá, hein? Aê família, vamos fazer muito barulho pra essa final! Jurados em 3, 2, 1. Um pra cada lado, vamos lá. É com vocês. Plateia, presta atenção. Barulho, quem gosta das rimas de Bilê? Diferenciadamente, barulho pra quem gostou das rimas de AJ. AJ 1-0, nada tá perdido. Mas agora é Pires versus mais um dia na Bahia, nego. Black V Rex. E aí, quem vem com a mão pra cima, sem maldade? Nunca pedi nada. É final, caralho. Vamos entregar a vibe que nós temos ainda. Vem, família, vem. Pode ser a última batalha da noite. Vai ser a última áudio. Joga as duas mãos pro ar e bota pra acelerar. Oi, bololô. Oi, bololô. Oi, então bota a mão pro ar e bota pra acelerar. Oi, bololô. Oi, bololô. Vou começar matando esse cara, mas não vou falar onde é na Bahia mesmo. Vou falar onde é SP, vou falar sem segredo. Você tá fugido, caralho, tá ligado que aqui a rima é séria, parceiro. Eu vim de longe pra ganhar essa porra e aqui eu não tô de brincadeira, eu sou seu medo. Tá ligado, eu vou fazendo assim, proceder é pra mim, é pra família da rua e é nós. Vim de longe pra ganhar essa porra, parceiro, eu sou feroz. Demorou. Mas eu já não vai. Cê veio de longe, eu bato na cara, por isso não gosto da sua pessoa. Cê veio de longe, sinto te dizer que cê perde sua passe de foi pagar toa. Ih, esse cara é da Bahia, parceiro, eu achei que a final ia ser foda. Só que o foda é que eu tomei um cara que parece o Jaya depois das drogas. Cê não tá fazendo nada, meu parceiro, você é uma piada. Por isso que quando o Pires manda, o pensamento de rima que é uma piada. Eu pareço Jaya depois das drogas. Gracinha. Você parece aquele carcudo da SEC e depois que fuma um fica todo branquinha. Vou fazer uma cima pra você ver. Fala pra mim. Mas hoje eu não bati, né? Matei esse cara, você é ligeiro. Não sorri pra mim. Quer me dar um beijo? Não quero te dar um beijo na batalha final, então eu só quero te bater. Mais um dia na Bahia, prazer aqui a trincheira, um dia SP. Ih, cê tá na lata de droga, meu parceiro, você é um moroca. Tá ficando muito louca, de copo, você tem que parar de andar com a Jota. Tô chegando assim, parceiro matando esse cara no passinho. Tô andando com a Jota, ele me deu um pouquinho, vou mentir. Essa é a rima, parceiro, vou fazendo no proceder. Essa você tá fudido, parceiro, e não sabe nem o que dizer. É, eu acho da hora que ele te deu copo. Você sabe que eu tô na disciplina. O foda é que você vem e não mandou nada. Faltou pra pedir um pouco de rima. Então você não tá entendendo. Falou do passinho, você não é eficaz. O passinho que você faz é do Michael Jackson. Perder a batalha, vai andar pra trás. Vou sim, vou fazer o moonwalk agora. Ganhei, parceiro, e agora você tá caindo fora. Ei, essa é a rima e eu faço ligeiro. Tá entendendo aqui, parceiro? Tô baixando a cabeça porque nunca olha pra mim, tá com medo? Não tô com medo, parceiro, olha a brecha que você deu nessa culpa. Falei pra ele andar pra trás e ele foi andando em direção da dupla. Que porra é essa, você tá fechando? Sem maldade, agora no terceiro, você aqui já foi debolado. E no terceiro, mano, eu mato o seu parceiro. Fecharam, família! Aí,
perdeu o terceiro, nego. Você mandou de a última vibe do século, da semana. Cadê o flash? Vem com o flash. Levanta a mão aí, por favor. Vem com o flash. Vem com a mão e vem com o flash. Uma mão você levanta, o outro você vem com o flash. Vem geral com a mão aí. Vem, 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 vem. Então vai! Eu tava em casa, tretei com a minha coroa. Ela mandou sair de lá e fazer algo que preste. Eu falei pra ela que eu vou pra Itaquera, que é pra assistir o quê? E mata ele, caralho. Satisfação que cheguei na final. E aí você agora que você vai tomar um pau. Várias vezes eu tratei isso como superação. Antes da primeira agora eu mandei MC pro caixão. Então cê é o primeiro que para no cemitério. No terceiro eu te proponho vir a rima sério. Porque essa é uma piada ultrapassada. E quando só você que dá sua piada é que ela não tem graça. Todo mundo aqui já percebeu. Superar seu nível não é equiparar ao meu. Pois algo que pra você é superação, pra mim é uma rotina, eu levo como função. Minha função de todo dia é matar os MC. Por isso eu não supero quando faço isso aqui. Agora você vê o medo que eu vejo na sua retina. Pra você é superação, pra mim se chama rotina. Eu não quero te superar, parceiro, aqui no conjunto. Posso te comparar porque eu quero ver subir junto. Por isso que agora eu sou um cara rancoroso. Porque a você é uma final pra meu trato com amistoso. Como? Se você disse que era superação, finais pra mim já são casos, não é mais lamentação. Se eu fosse contar quantas finais tenho, cê veria que minhas rimas são mais do que desempenho. Não, a minha primeira final foi quando eu comecei, quando eu vi que eu podia virar rei. Por isso que cê fica de joelho. Superação é superar a depressão olhando no espelho. A depressão eu superei, foi ganhando batalha, que aprendi que eu era humano e também tinha minhas falhas. Aprendi que eu não posso mais ser um cara avulso. Cortei um pescoço pra nunca mais cortar meus putos. Demorou. Eu também tinha depressão, parceiro, só que eu fui mais superado. Em cada peça que eu vim mandar o improvisado. Por isso que você é ultrapassado. A morte veio levar, nós tirou no empapado e fez o improvisado. Tá bom, só que você é hipócrita, cê percebeu? Até sua depressão, você quer ser mais do que eu. Supere sua depressão e os seus caminhos. Aprenda que seu passo não faz o do amiguinho. Essa é a grande final, certo? Momento desse. Muito obrigado a geral que ficou até aqui e assistiu o improviso. Muito obrigado a geral que trampou, certo, família? Vamos lá! Contagem regressiva! Em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos lá, hein? Um a um, hein, família? Vai depender de vocês agora. Tudo depende de vocês agora, hein? Não. Quarto round não existe, família. Vamos lá. Existe sim. Pra um só e com vontade. Barulho quem gostou das rimas de Pirei. Diferentemente, barulho pra quem gostou. As rimas de AJ! Eu acho. AJ e Gabriel te campeão! Todo mundo tem que vir assim! Vai vir, Diana, Bahia, Ale! Tira o bicho aí, Ale! Vai ter freestyle do